É, aquele lá que eu quero ir. Tá aqui, ele entrou. Ele não vai conseguir sair. Levando fogo! Preciso me curar. Armando mina anti-tank. Movimento. Toma! Luta? Gostou? Gostou, Gustavo? Essa foi top, não foi? De olho no alvo, cancela, tudo marcado. Aviso, vamos. Ataque aéreo de precisão a caminho. Ele já entrou, viu? Matou. Ó, onde? O que? Helicóptero? Joguei muito essa, hein, Gustavo? Clipa aí depois. Eita porra! Do helicóptero. Tem placa, Gu. Cara embaixo, corre, Gu. Vaza. O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Eles vão dar uma chance de remobilização. A gente atira da mesma distância e eu morro. É pra acabar, me compra. Que foi? Fragmentação lançada. Matou, cara. A vida. Já tô me sentindo melhor. Não, vaza, Gu, vaza. Vaza e me compra. Pega o carro aí e vaza. Caixa de armamento indo até você. Esquerda, estamos na esquerda. Tá embaixo. Pega essa caixa de munição, pega essa caixa de blindagem e vaza. Boa! Quê? Boa! Vem cá chegando! Zona segura realocada! E compra que eu vou cair na caixa e volto aí pra pegar o loot. Aham. Quer que eu caia no, na caixa ou caia aí? Vou pegar meu loot. Vou aí pegar o loot. Cai com você, depois a gente vai na caixa.